Tá, galera, tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. E eu comendo sorvete. Gente, quem come sorvete na noite? Legal. Quem come? Sal. Dá pra gente sentir. Gente, ó, vou avisar pra vocês, vem no canal do meu irmão, da minha irmã e deixem o like no meu. Deixa o like de todo mundo, se inscrever. Tá no meu. Aí passamos Se não- selador, primeira camada de selador. Se não, ó. Ai, Aí 40 minutos pra esperar pra secar. castanha. E poder passar o... Tá? Agora, bora pro Aí passamos a primeira vídeo. camada. Tem gosto de quê? Passamos tudo. Bosta. Sério? Bala de bosta tem gosto de Tava bosta. lá por fora, entrava lá numa outra porta. Gente. Depois entrar aqui. Na verdade, ai, Aí fomos cuspi dar a em mim. volta. Temos segurança. Vamos passar. Ai, meu cabelo. Deus me livre. Ainda não foi. Não, vamos assim. João, vou fazer aqueles trequinhos lá que a gente fazia. Você sabe que trequinho, né? Não, acabou se Mais duas mãos, não. você esperar 50 minutos, pior que vai embora. Pô, acabou se não. Você quer que eu faça? Ó, Aí, gente. e agora? Ó, se tivesse me avisado que vocês iam ficar mais tarde, não tinha problema nenhum. Ninguém avisou, ninguém fez comunicado. Eu não posso permitir que vocês passem das 6 aqui dentro. Não, 15 minutos, aí não passa, não passa impermeabilizante em minha sala. Durou. Carmen, não é? Seus pais? Não. É seus pais. Não, mas vou quinta-feira pra saber com ele. Perfeito. Seu Amar, não o senhor demais. Não posso fazer um pouco de massa. Amar. Já bebeu? O problema, quem que tá pagando o tempo? Não, cara, seus pais. Sua mãe tá aí, Kira? E seus pais ainda tem um problema. Tá falando, Stefano? Mas a loja era muito seca por cartão. Eu não gosto de falar. Eu tenho risada, né? Eu falei, não, cara, não é com o nosso serviço. Nosso serviço não tem problema. Eu falei, o problema é que o hospital fecha 6 horas. Gente, eu tô mexendo. E o segurança falou, pera, eu tô conversando. Eu falei, o segurança falou, ele não pode permitir que a gente entre depois das 6. Porque ninguém comunicou a ele que a gente ia ficar. Se tivesse tido comunicado que a gente ficaria, não tinha problema, mas ninguém comunicou, então não pode permitir. Eu falei, a gente passou a primeira camada do pergunto, tava indo pra passar. Eu tava passando a segunda, da tua secada, mas eu começar a passar a 20 minutos. Vá, posso gravar o meu personagem? Credo! Vó, eu posso gravar o patinete? Aí, Só deixa eu terminar de comer. não tem problema. Se não pode ficar, não pode ficar. Vocês recolhem as coisas, pera, deixa eu falar. Vocês vão fazer isso. Que era lavar as esponjas, colocar, deixar tudo. Eu deixei que amanhã eu vou aí e termino. Nossa, parece que eu tô cagado, vó.
a Deus, vai querer ir embora. O que tem, filho? Deixa eu ver. Já vai todo mundo embora. Você queria dar uma festa, como não tem que ser, só que quando ele falou que não é porque não podia ficar cantando, podia ficar lá depois das 6. Rapidinho, vamos guardar os produtos, guardar as coisas. Criamos embora. Vamos lá pra você. Se era 6, nós ia passar por Esse foi a o outra vídeo. camada. Espero que vocês tenham gostado. Era 6. Bem ia bom. dar 6,50. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo 7h40. eu vou andar de 7h40, patinete. nós Então, vamos passar a beijos. outra camada. Beijinhos. Beijinhos, beijões. Tchau. Até o próximo vídeo.